Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje, sábado da sétima semana do tempo comum, depois das cinzas, vamos meditar o Evangelho de São Lucas, capítulo 5, versículos de 27 a 32. Os que são sadios não precisam de médico, mas sim os que estão doentes. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Naquele tempo, Jesus viu um cobrador de impostos chamado Levi, sentado na coletoria. Jesus lhe disse: "Segue-me." Levi deixou tudo, levantou-se e o seguiu. Depois, Levi preparou em casa um grande banquete para Jesus. Estava aí grande número de cobradores de impostos e outras pessoas sentadas à mesa com eles. Os fariseus e seus mestres da lei murmuravam e diziam aos discípulos de Jesus: "Por que vós comeis e bebeis com os cobradores de impostos e com os pecadores?" Jesus respondeu: "Os que são sadios não precisam de médico, mas sim os que estão doentes. Eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores para a conversão." Palavra da Salvação. Jesus chama a Levi, que depois passaremos a conhecer como Mateus, apóstolo e autor de um dos quatro evangelhos. Levi era cobrador de impostos, um pecador público, um judeu que se permitia ser usado pelos romanos no serviço da coleta. Era a técnica dos romanos, deixava que alguém da região cobrasse os impostos, pois ele conhecia a todos e seria mais difícil enganar. Além de trair o povo, ainda podia até extraviar dinheiro para proveito próprio. Geralmente eram corruptos. Jesus vê além, percebe que ele pode contribuir no seu projeto salvífico e o chama. Levi deixa a mesa da coletoria e senta-se à mesa com Jesus para um banquete. E leva outros tantos cobradores de impostos com ele. Jesus inverte a situação. Aquele que tirava os bens do povo, agora traz pecadores até Jesus. Fariseus e doutores da lei murmuravam por verem Jesus junto a pecadores. E Jesus respondeu: "Os que são sadios não precisam de médico, mas sim os que estão doentes." Assim Jesus nos mostra que não importa o tamanho do nosso pecado, nem o que os outros pensam de nós. O que de fato importa é que Ele nos chama e nos quer fazer colaboradores de seu projeto de salvação. E Jesus termina dizendo: "Eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores para a conversão." O convite que Jesus nos faz hoje é para a conversão. Hoje é tempo favorável para a conversão. Peçamos ao Espírito Santo que neste tempo favorável, que é a quaresma, possamos, como Mateus, ouvir o chamado à conversão, que todos devemos fazer e que deve ser diária e contínua e por toda a vida.
um ótimo dia na paz do Senhor. Thank you.